Na posição atual da tabela do Fluminense, o importante era a vitória. Jogar bem, jogar mal era consequência. O Fluminense jogou bem? Não, não jogou bem. E por que então não venceu os outros jogos que foi mal também? Porque hoje teve uma coisa que não teve nos outros jogos. Atitude, disposição. Isso foi fundamental para que o Fluminense vencesse a partida. Outra coisa, o Arias, no segundo tempo, depois dos 15, 20 minutos, resolveu jogar. E ele é o cara que desequilibra. Ele é o motor do time. Com isso, ele se movimentando, o Ganso, que puxou um pouco mais a responsabilidade para si, não se escondeu do jogo, mesmo cansado e lento, aquele negócio todo, mas é um cara que tem uma técnica refinada e diferente. Então, com ele abastecendo, o Arias se movimentando, foi a razão do Fluminense vencer a partida. E não podemos nos esquecer do Fábio, não só no primeiro tempo, como também numa cabeçada frontal no segundo tempo, uma defesa digna de cinema, uma defesa sensacional e extraordinária. Essas foram as razões, ou essas são as razões, para o Fluminense ter vencido a partida contra o Cruzeiro aqui no Maracanã, como você vê de fundo. Impressionante. Então, não jogou bem, mas venceu. Porque venceu, eu repito, porque resolveu correr, resolveu suar a camisa, honrar e ter vergonha na cara. Agora, um fato que a gente não pode deixar de registrar, e eu falo sempre, que arbitragem pusilânime, que arbitragem lixo, que arbitragem absurda. Se o presidente do Fluminense, mais uma vez, não vier a público para protestar, se vai resolver ou não, outra história. Mas tem que vir a público e botar a boca no trombone. Estou no Maracanã, antes da coletiva, não sei se ele vai falar alguma coisa, mas é impressionante o que foi feito com o Fluminense. 8 cartões amarelos, quase 9, porque ele não teve peito para dar para o Fábio. Aí você fala, pô, mas foram todos corretos? Alguns sim, outros não. Critério nenhum. Cruzeiro fez a mesma coisa, batendo, parando jogada, ele deu 2 ou 3 cartões. Esse cidadão é um lixo como árbitro. CBF, mais uma vez, comissão de arbitragem, outro lixo. Independente da má qualidade do Fluminense em muitos jogos, a arbitragem, na dúvida, é sempre contra o Fluminense. E a omissão do presidente é uma coisa que eu repudio e lamento muito. Vencemos porque os jogadores resolveram correr. Falta muito para melhorar? Falta. Mas a disposição jamais poderá faltar. Vencemos, saímos da zona do rebaixamento.